Não. Que você teve aí, a primeira mulher, a primeira pessoa imunizada em Grosso? Bom, é a satisfação, me senti muito emocionante, né? E agradecida também por ser uma das primeiras, né, a ser imunizada no nosso município, porque essa vacina é de suma importância para nós, né? Para que seja uma esperança para que a gente vença esse vírus tão agressivo que vem aí. Aí, gente, tô aqui com Vera Menezes, que acabou de ser vacinada contra a Covid. Vera, qual é a sensação? Muito bom, porque eu estava pedindo a Deus todos os dias que chegasse essa vacina aqui em Grosso, né? Sim. Aí a menina me convidou para ser uma das primeiras, eu me senti muito bem, achei muito bom, sabe? Homenageada, né, no caso. Aí, gente, estou aqui com a secretária de Saúde de Grosso, Anne Arielle. Arielle, hoje foi um simbólico, né? Foi uma vacinação simbólica. E agora? O que é que se faz? Como é que a saúde vai se proceder? Inicialmente, eu queria desejar um bom dia a todos, né? Mas inicialmente a gente recebeu 90 doses, né? Que contemplará os funcionários da área da saúde que estão no combate na linha de frente. Né? E após esse combate à linha de frente, a gente vai vacinar a segunda fase, que são os idosos. Só que pela quantidade de vacinas que o município recebemos, né, e o município foi contemplado, as segundas doses, né, a segunda fase irá vir, acho que mais ou menos no início de fevereiro, e aí poderemos contemplar a segunda fase e assim dar continuidade à vacinação à população. Ah, muito obrigado. Prefeita, fala aí da satisfação desse momento histórico em Grosso. Olá a todos do Diário de Grossos. É uma satisfação muito grande, Ronaldo, e feliz nesse momento de alegria e de esperança que a gente vem trazendo a toda a população de Grosso e também ao mundo, né? Hoje Grosso foi contemplado com 90 doses de vacinas, como a orientação foram destinadas aos profissionais, primeiramente aos profissionais de saúde. E hoje, representando a classe de profissionais de saúde, esteve à frente Josenilda, que é uma funcionária do Hospital Flaviana Jacinta, efetiva no nosso município,
Vera, agente de saúde há mais de 30 anos também, efetiva do quadro do município, e nada melhor do que ser representado por essas pessoas que estiveram à frente dessa luta contra a pandemia, contra o coronavírus. Então, a gente só tem a agradecer mais uma vez a Deus, à ciência pela descoberta, ao governo do estado pelo empenho e a todos que fizeram parte dessa logística. Agradecer a todos os nossos profissionais de saúde que estiveram à frente, lutando bravamente. E, enfim, chegou a esperança e a tão sonhada vacina contra o coronavírus. Então é um momento de gratidão e alegria para nós grossenses também. Daqui a uns dias, dizer que em breve, se Deus quiser, estaremos vacinando toda a população de Grossa.